A minha pergunta específica é sobre o jogo do Goiás. É, o pessoal mais antigo aqui do Inter conviveu com o Fernandão e Arley, já chegou a entrar em contato com eles? Como é que está essa? Não temos que entrar em contato com ninguém, nós temos que preocupar por nosso trabalho, o Inter, nosso jogo contra o Sporting, e Goiás já demonstrou que vai defender a camiseta, já fez isso contra o Flamengo, como é normal de fazer, entra em campo e quer ganhar, eles jogam de local. O futebol é assim, uno não perde isso nunca. E sempre que entra em campo, entra para ganhar, assim que não precisamos ligar para ninguém, porque o profissionalismo de cada um, lógico, não tem que levar o máximo. O calor é um adversário a mais ou não tem essa, Kenzo? Pode ser, não falo que não tenha essa, mas é a cabeça também de cada um, tem que estar forte, o calor vai lá sempre faz, e temos que estar preparado, assim que para nós é a última final fora de casa, e tomara a gente ganhar para continuar aí na briga. O time está praticamente rebaixado, o adversário do Inter, mas isso não significa que o jogo vai ser mais fácil. Muito pelo contrário, vai ser um jogo muito mais difícil. É uma equipe que não tem mais nada a ceder pelo campeonato e não tem nada a conquistar, então eles não têm nada a perder. Vão vir para cima e é um jogo muito difícil. A principal dificuldade é enfrentar um adversário que aí já não tem mais nada por brigar. É um adversário mais fácil em relação aos adversários pela briga pelo título? Esse adversário vem com 7 desfalques e esses jogadores que vão entrar no lugar deles vão querer fazer de tudo para mostrar o seu trabalho. A importância é a gente ser inteligente, saber jogar com esse desentrosamento da equipe adversária e confirmar a vitória, que é o que a gente busca. A decisão é nesse domingo, em função de que o Flamengo joga com o Grêmio na última rodada em casa? Nesse domingo, acho que a decisão é nessa rodada. É uma rodada positiva, acredito aí, se o São Paulo for ganhar pode ser o campeão, e se o São Paulo perder o Inter vai ser o campeão. Você está 100% recuperado da lesão do tornozelo? Totalmente ainda não, a gente tem mais 2 semanas, mais 2 dias de trabalho e espero aí que mais nesses 2 dias aí eu possa estar viajando até um fisioterapeuta aí, que a gente possa se recuperar melhor. Mas esse é um jogo que ninguém quer ficar de fora, até vale um sacrifício um pouco maior. Não tem como ficar de fora, é final de campeonato. Final de campeonato você joga até com uma perna. Você acha que dá para confiar no Goiás e no Corinthians para parar São Paulo e Flamengo? Não, a gente tem que confiar na nossa equipe. É momento da gente confiar em nós, fazer o nosso jogo, fazer o nosso dever, que é ganhar a partida. E aí depois que o jogo acabar, a gente vai ficar muito feliz aí com os resultados combinando.